tudo bem grande satisfação estar com vocês aqui pelo Alfacom canal do YouTube do Alfacom é, maior preparatório do país né em concursos carreiras policiais carreiras tribunais eu faço parte do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro sou analista sou professor Luiz Medeiros e hoje teremos o um encontro né para de direito constitucional para o concurso né ainda que está surgindo aí muito em breve para os tribunais regionais eleitorais, né? Excelente concurso que a gente recomenda que ninguém perca a oportunidade. Você pode perguntar, ah, pessoa, eu quero fazer concurso para a polícia, eu posso assistir essa aula? Sem dúvida, direito constitucional é, digamos assim, qual o concurso público hoje em dia que não cai direito constitucional? Ó, carreiras fiscais, carreiras tribunais, carreiras policiais, né? Hoje em dia é uma gama gigante, né? O constitucional e o administrativo são os carros-chefes de todos os concursos. É, e a gente sempre recomenda que você, que está iniciando na sua preparação, que sem é, sombra de dúvida comece né, por essas disciplinas que elas são cobradas em tudo que é lugar, em tudo que é concurso. Aloysio, qual o, o conteúdo né, principal do direito constitucional para carreiras. De tribunais, né? A gente vai ter alguns pontos que, sem sombra de dúvida, vão ser mais cobrados em carreiras policiais e outros mais cobrados em carreiras de tribunais, né? Mas nada impede que seja é, cobrado o que a gente está vendo aqui no concurso para a polícia, né? Mas aqui, por exemplo, a gente vê com um pouco mais de profundidade o que é óbvio, né? Ou seja, poder judiciário, artigo 92 e seguintes carreiras né funções essenciais à justiça o Ministério Público, Defensoria Pública, advocacia pública, advocacia privada, composição do CNJ, composição do CNMP Ok vitalicidade é, a, a composição dos tribunais né? é, então são é, aspectos que costumam ser mais cobrados em carreiras, de tribunais, né? Você como vai fazer concurso para a carreira dos eleitorais, né? Sem sombra de dúvida, ou trabalhistas, ou tribunais de justiça, TRF, tem que estar sabendo um pouco mais da carreira da magistratura, né? Dos pontos que tratam, né? Da lei orgânica da magistratura nacional, os aspectos previstos na Constituição da República que prevêem a figura da da, da, da aquisição da vitaliciedade, o sujeito pode ser promovido, não pode ser promovido, a aposentadoria do juiz, né? as sanções aplicadas ao juiz, então são pontos assim, que a gente não pode passar despercebido. Né? Bom dia, é, Leandro, bom dia, Tiara, grande Tiara, bom dia, Virtual Lan House Francisco, então com grande satisfação iniciamos mais um encontro aqui pelo Alfacom, agradeço a oportunidade. Né, de estar com vocês. Agradeço a Gabriela, nossa coordenadora de eventos. Agradeço a Luiz de estar com a gente aqui nesse momento e estar com vocês, monitores do Alfacom e alunos, né, candidatos, né, ao futuro concurso para a Justiça Eleitoral, beleza? Então falei de pontos que são recorrentes, né, e demandam uma especial atenção dos candidatos às carreiras de tribunais, mas sem prejuízo nós temos Administração pública, artigo 37, né, e seguinte, regime próprio de previdência social, as alterações né, feitas com a reforma da Previdência de 2019, artigo 5o, né, direitos e garantias fundamentais, direitos sociais, processo legislativo, enfim, é uma gama muito extensa de conteúdo né, que a gente é, vai aos pouquinhos conversando com vocês, comentando e resolvendo questões. Eu prefiro estar tá dando essa aula, é, comentando questões, e aí a gente vai traçando, alinhando os pontos importantes que já foram cobrados no passado e fatalmente serão cobrados né, nos concursos que estão se aproximando aí das carreiras de tribunais. Beleza? Tamo junto? Então, sem sombra de dúvida, ali o artigo 5 quando trata né, da parte do direito penal, o processo penal, não passam um despercebido pelo examinador. E vamos começar resolvendo algumas questões de tribunais e questões de funções essenciais à justiça, como a Defensoria Pública, Ministério Público. OK? Combinado? Vamos lá então. Olha só, sou o professor Luiz Medeiros, né? E estamos junto aí. Vamos para cima. Eu tenho o YouTube, né, um canal no YouTube, Professor Luiz Medeiros, com dicas, né, para concursos. E vamos, vamos para cima. É, olha essa prova aqui da FGV para defensor público do estado do Rio de Janeiro. Né? É, DPRJ, Banco FGV, que estão muito interessantes essa prova aqui. Vamos lá. No dia 15 de janeiro do corrente ano, Célia Regina foi presa em flagrante né? em seu domicílio. Na ocasião, os policiais militares, em verificação na rua do trabalhador... Após receberem informações de que havia traficância de drogas ilícitas no local, perceberam que um homem estava parado e no aguardo de Célia Regina, em frente à sua residência. Com a aproximação dos policiais, o referido homem saiu do local, não mais sendo encontrado. Em ato contínuo, adentraram a residência de Célia Regina, os policiais, né? e constataram. 2 quilos de maconha. Em razão disso, a né, Célia Regina foi presa em flagrante delito e indiciada pelo crime de tráfico de drogas. É, observados os fatos narrados, é correto afirmar que eu costumo deixar né, alguns segundos né, o, o aluno tentar resolver a questão. Porque eu sempre digo que, sem sombra de dúvida, a melhor forma de você treinar para concurso é resolvendo questões. Né? E resolvendo junto com a gente aqui. Tá? Então, com isso, deem uma olhada aí naquilo que vocês consideram o correto, né? tecnicamente correto. E, e a indagação é no sentido de é, a gente tem visto né? cada vez mais crescer a importância da jurisprudência. Né? Será que pode? Ou seja, o cara meteu o pé, a mulher, a Regina, Célia Regina, entrou. E a PM pegou e invadiu, né? Seria os frutos da árvore envenenada eh, e essa apreensão da maconha seria flagrante, né? Esse flagrante terá validade, né? Eh, são as questões que surgem aí. Veja, é uma prova para defensor, carreira jurídica, né? Mas eh, da leitura dos eh, que a gente sempre sugere, né? A leitura dos informativos, a gente chega à conclusão, né, no sentido de que é, esse flagrante, né, ele apresenta um vício. A invasão do domicílio, né, por si só, em razão da conduta, da suposta né, é, conduta suspeita dos envolvidos, do sujeito que estava parado no portão e da, e da mulher que... É, Entrou para casa, então a, o fato de vislumbrar a viatura e entrar correndo não autoriza, né? Por si só, é, valeu, Tiara. Tamo junto, tá? Não autoriza a invasão daquela casa, tá? Então essa presunção de que haja entorpecente, né? Na, na, na No imóvel não autoriza. Né? A, a jurisprudência do STJ ela é firme no sentido de que essa invasão, é, ignorando, sem ter ciência de que estava um, um flagrante em andamento por si só, e aí logrou o êxito em encontrar drogas, esse fato por si só não torna legítima a entrada no domicílio. Okay? Então com isso nós temos, de fato, aí a galera está acertando. Alternativa D de dado. Tá? Então, para que os policiais façam ingresso forçado no domicílio e que isso venha a resultar na apreensão, é, deve ser justificado com elementos prévios que indiquem um estado de flagrância, que não ocorreu. Viu o cara meter o pé e a mulher entrou em casa? Ah, quer saber? Vamos invadir. Ah, e aí nós encontramos droga. Isso legitimou a entrada. É, sem que se detectasse previamente um estado de flagrância? Não. Né? Então, são os frutos da árvore né? contaminada. Né? Então, no caso em tela, essa violação de do domicílio, como justificativa de comportamento suspeito, né? por si só não autoriza né? a dispensa de investigações prévias ou de uma ordem judicial para a entrada. E isso acarreta a nulidade da diligência. Ora, se há uma nulidade da diligência, fatalmente né, essa pessoa vai ser absolvida né, lá na frente. Então, além disso, essa alegação é, não merece ser acolhida né, a alegação dos policiais, que foi autorizada. Né, então, a jurisprudência já vem exigindo. Primeiro, que o sujeito, né, o sujeito que eu digo, os policiais, eles estejam com câmeras né, e nas câmeras eles peçam a autorização. Que tem que ser espontaneamente franqueada. Tá? Então, a alegação possessória si de que foi autorizada não há de se presumir legítima. Tá? E não há elemento probatório nesse sentido. Então, o depoimento dos policiais, claro que eles querem legitimar o ingresso. Né? É, e a parte, ao negar né, em juízo essa autorização, vicia né, essa ação dos militares. Beleza? Então, segundo entende o STJ, é do Estado acusador, o ônus da prova de que houve consentimento válido. Então anota isso, galera. O Estado tem que provar, porque o ônus da prova é dos órgãos de persecução penal, é a polícia, é o Ministério Público que tem que provar é, que estão presentes esses requisitos né, é, de que houve consentimento. Tá? O Estado-acusador é que quem deve provar o ingresso não é suficiente a mera palavra dos policiais quiser aprofundar anota aí né o número do HC HC 695980 de Goiás tá isso está no informativo 730 beleza então admitir que com em razão da entrada isso justifica a prisão pelo fato de ali lograr êxito, encontrar né vasculhando aquela casa né é, drogas né é, isso gera a nulidade das provas colhidas por desvio de finalidade. Tá? E o Supremo Tribunal Federal, também, em repercussão geral, já decidiu que o ingresso forçado em domicílio sem o mandato judicial é, apenas se revela legítimo é, a qualquer hora do dia e da noite, quando amparado e fundadas razões devidamente justificadas que indiquem estar ocorrendo no interior da casa, uma situação de flagrante delito. Gritos, tiro, Maria da Penha, né? A pessoa sabe estar tá ouvindo a mulher gritando, pedindo socorro. Aí sim, pode adentrar. Agora tá mó silêncio lá. A mulher viu a viatura, entrou para dentro de casa, né? E aí. Ah, eu achei que aquilo ali era uma boca de fumo. Peraí, aí, mas achou com base em quê? Tá? Então, nós teremos um vício, razão pela qual alternativa é de dado. Parabéns aí, né, os nossos alunos que é, se manifestaram nesse sentido. E olha lá o que, que dispõe a nossa alternativa D. É ilícita, é ilegal a entrada em domicílio, é, no domicílio da indiciada, né, da investigada, né, sem uma ordem judicial. E os atos praticados são nulos. São nulos quando estiverem amparados em fundadas razões que indiquem um estado de flagrante. Beleza? Ah, por acaso. Né, chegou, entrou e encontrou drogas, mas o, o flagrante delito não era evidente, tá? Então a correta é a D é, no âmbito do processo penal, o direito à inviolabilidade, resvala de modo proeminente e verticalizado no campo probatório e influi dessa forma na validade das provas,? Okay? em consequência do desatendimento desses critérios. Previstos na Constituição, ou seja, lá no artigo 5o, inciso 11, que trata da inviolabilidade do domicílio, né, essa prova obtida é, vai ser considerada contaminada e ilícita. Beleza? Então, desde dado, resumindo, a prova da legalidade e da voluntariedade do consentimento para o ingresso, sem sombra de dúvida, é do Estado. Tá? E Deve ser feita com a declaração assinada. Aqui já viaja um pouco, né, o STJ? Né, a declaração assinada da pessoa que autorizou o ingresso, indicando sempre que possível as testemunhas do ato. Claro que o policial não vai ter isso, mas esse problema seria resolvido né, com a parte final aqui da ementa, ou seja, em todo caso, a operação deve ser registrada em áudio e vídeo e preservada a prova enquanto durar o processo. Beleza? Então, uma questãozinha muito interessante de artigo 5, né? É, que também está conectada com o processo penal. É uma prova de defensor, mas quem resolve a prova de defensor está preparado para qualquer inferno que venha aí numa prova para técnico ou analista de tribunal, não é verdade? Vamos para a segunda questão, mantendo-se nessa prova. Essa aqui já é um pouquinho mais suave, essa questão, e achei bem interessante. Vamos lá. É, nós temos, em fevereiro de 2018, o Michel Temer decretou a intervenção a pedido, né? Do então governador Pezão. É, lembrando que, se não houvesse o pedido, essa intervenção seria ilícita, por afrontar, afrontar a autonomia dos Estados-membros. Né? Então, houve um pedido de intervenção porque a segurança pública não estava dando conta né, do recado. E aí, o Michel Temer decretou né, legalmente, constitucionalmente, essa intervenção. E durante essa intervenção, os militares do exército brasileiro exigiam RG, né, identificação civil, e tiravam fotos individuais dos moradores de diferentes favelas, supostamente enviadas a um aplicativo do setor de inteligência que avaliava a eventual existência de uma anotação criminal. Ampla cobertura, a ampla cobertura da imprensa foi impedida ao exigir-se que a equipe de jornalista ficasse a uma distância de 300 metros da abordagem. É, em uma dessas ações, um morador da Vila Kennedy foi obrigado a voltar para casa quando estava indo trabalhar como pedreiro. Ele tinha, ele acabou perdendo o dia de trabalho em razão disso, por ter saído de casa sem o serviço, é, sem os documentos. Levou apenas a marmita. Soldados fotografaram ele com e sem boné e mandaram voltar para casa. Daí o morador, né, da comunidade que saía para trabalhar e perdeu o dia de serviço, foi obrigado a retornar para casa pela ausência de documentos e procurou a associação de moradores para saber se tinha alguma medida judicial que podia ter sido tomada, né? Então nesse cenário, qual que é a medida judicial adotada para garantir a liberdade atacada? Né, é, pelos militares. Vamos lá, segunda questão, eu estou falando que a, o texto né, dado para a solução é que os moradores é, tinham que estar portando documento né, de identidade, sob pena de serem impedidos de sair da comunidade. Os militares do exército determinavam o retorno deles. Para sua casa, só que às vezes até o cara subir, né? O cara mora lá no alto do morro e aí já perdeu o dia de trabalho, né? E aí eu quero saber remédios condicionais, é a segunda questão, né? É a liberdade atacada, né? Como que nós vamos enfrentar esse problema? Está relacionado o que, galera? A liberdade de locomoção, não é? Então se é liberdade de locomoção, nós vamos ter qual a medida para a associação de moradores tomar em relação a que isso não ocorra novamente, né, com os outros é, moradores daquela comunidade? Seria um mandado de segurança? Seria um, uma ação civil pública? Um HC coletivo? A ação popular? Um HC preventivo. O que vocês acham? Segunda questão. Vamos resolver comigo? Alguém arrisca? A ação popular, tem gente falando que seria ação popular. A ação popular é o remédio constitucional que visa atacar ato lesivo à moralidade. Né? É... Veja, o remédio constitucional tem que estar relacionado à liberdade de locomoção, galera. Né? Então, remédio constitucional relacionado à liberdade de locomoção é o habeas corpus. Tá? E aí, a questão é: habeas corpus coletivo ou preventivo? Temos duas alternativas. Eis que surgiu né, no governo Cabral: né, a esposa dele, a então primeira-dama, foi presa. Vocês né? lembram disso? Juntamente com ele. Agora virou blogueiro, né, ele. Né? Mas na ocasião, a primeira-dama foi presa. E ela era o quê? É, tinha filhos crianças. Né? E aí. Ela entrou com o HC. No que ela entrou com o HC, apontando o quê? Pedindo a substituição da prisão preventiva pela domiciliar. Beleza? O 318 CPP fala o quê? Tem direito a substituir a prisão preventiva pela domiciliar quem for mãe de criança. Beleza? E não tiver cometido crime contra os próprios filhos. E nem crimes cometidos com violência ou grave ameaça. Presentes esses requisitos teria o direito a cumprir, é, a transformar a prisão preventiva em domiciliar. Ok. E aí o, o, o STJ soltou a então primeira dana, dama, Adriana Anselmo, se não me falha a memória. E aí a Defensoria Pública da União entrou com o HC coletivo em todo o território nacional, pedindo para todas as presas serem colocadas em liberdade. E aí o Supremo. Autorizou, concedeu a ordem. tá Então, isso é né, o chamado HC coletivo. A ideia, veja: o HC preventivo, como é que é? Há uma iminência da prisão de determinada pessoa, chamado salvo-conduto. O HC pode ser preventivo ou repressivo. Então, você já sabe que existe um mandato de prisão contra você, você vai entrar com um HC preventivo ou você sabe que é muito provável que sair daquela audiência, aliás, nem sair, né, já, sa já ficar preso ali, agarrado, você entra com HC preventivo ou salvo conduto. Muita gente estava indo para a CPI, né, que a gente sabe que os políticos gostam muito de um palanque e gosta muito da voz de prisão. Pode ser dada a voz de prisão numa CPI? Claro que pode, prisão em flagrante ou falso testemunho, né. É... E aí alguns personagens, principalmente os investigados, que têm o direito constitucional ao silêncio, estavam indo munidos de um salvo-conduto, de o direito de permanecer calado, de não, é, não responder nada que possa representar que ele estava produzindo prova contra si. Então, nesse cenário nós temos o HC preventivo. Agora, no caso da questão, não havia uma iminente prisão de todos eles, mas eles queriam que garantir a liberdade de locomoção. Então, seria o HC coletivo, beleza? Tamo junto. Então é... Gabarito letra C. O Supremo admitiu a possibilidade sim, né, do HC coletivo. O habeas corpus ele se presta a salvaguardar a liberdade de locomoção, o direito de ir e vir de qualquer pessoa ou de um determinado grupo. É um instrumento processual para resgatar. É o habeas corpus que pode ser individual ou coletivo. A ideia aqui da associação de moradores seria o HC coletivo, beleza? Então, é, a resistência que existiu né, no primeiro momento é a falta de previsão expressa no nosso ordenamento jurídico né, é, sobre o HC coletivo. Mas, gente, nós temos mandado um mandato de segurança coletivo, né, nós temos o um mandato de junção, uma série de remédios constitucionais que vão alcançar, eventualmente, o um número indeterminado de pessoas. Né? Então, é, nós vamos localizar no 654, parágrafo 2º e 580, ambos do CPP, e aí... Felizmente foi feito né, esse HC coletivo e o STF entendeu, no sentido da aplicação, por analogia, das normas que tratam do mandado de injunção coletivo. Tamo junto? Terceira questão dessa mesma prova, agora relacionado à galera da imprensa. O pessoal da imprensa foi impedido de ficar a uma distância inferior a 300 metros e aí você como é que você vai é, é, registrar né, eventuais excessos cometidos pelos é, agentes das forças armadas né os militares do, do exército é, se estariam cometendo excessos né a 300 metros muito difícil você escutar tu não vai escutar nada né no máximo ver se o cara não tiver batendo espancando você não vai estar tá conseguindo entender o que está que ocorrendo naquela operação num local público aberto ao público né então é possível você exigir esse afastamento da imprensa? Qual seria a ação constitucional para atacar né, essa, esse cenário né, que exigia seu afastamento por parte da imprensa? É outra questão também cobrando é, remédios constitucionais. Artigo 5 E aí, galera? Seria. Mandado de segurança, mandado de injunção, habeas corpus, habeas data ou ação popular. Qual o remédio constitucional para garantir que a imprensa fizesse a cobertura daquela, daquela abordagem né, dos é, moradores de uma determinada comunidade? É, Francisco, É infelizmente. É, o desrespeito não é um fato isolado, né, Ao jornalismo que é importantíssimo, que defende o que o interesse da sociedade de ter acesso à informação e eventual é, análise e denúncia de desvios de conduta dos agentes públicos que cometam eventuais excessos, né? Parabéns aí pela profissão sempre combativa, né? E a turma Segue marcando o mandato de segurança. Né? No que estão corretos. É isso aí, Tiara. Tirando onda, galera, mandado de segurança visa tutelar o direito líquido e certo, não amparado, né? tem o um caráter residual por habeas corpus ou habeas data, quando o responsável pela ilegalidade ou abuso de poder for uma autoridade pública ou agente de pessoa jurídica no exercício das atribuições do poder público. Observe que não impediram, né, os jornalistas, não os privaram da sua liberdade de locomoção. Razão pela qual a gente afasta a alternativa de habeas corpus. Não está relacionada, né, é, voltando aqui, né, mandado de segurança, é mandado de injunção, ausência de norma regulamentadora. Não é porque não está se discutindo, né, a falta de uma lei ou de um ato normativo habeas corpus não é porque não está privando os jornalistas né, da liberdade de locomoção, habeas data é o acesso à informação e eventual informação ser é, corrigida né, e ação popular, ato lesivo à moralidade então aqui nós vamos ter o gabarito é o mandado de segurança né? sim é, você mantê-los a uma distância de 300 metros é muito distante né, para que se faça uma cobertura adequada é, mas eu chamo a atenção né, de que não é totalmente né, esquizofrênica essa decisão, fruto da suposta preocupação com o perigo de uma bala perdida, seria esse o argumento do Exército Brasileiro. Tá? E aí é, eu chamo a atenção: pode cair uma questão sobre a responsabilidade civil do Estado. Né? É, a gente sabe que a gente tem a teoria do risco administrativo em razão da conduta dos agentes públicos, é possível que haja um eventual dano à equipe de imprensa. Né? E como a responsabilidade é objetiva, é, um profissional da imprensa ferido por policiais durante a cobertura, né, em que haja um tumulto, é, cabe a excludente da culpa exclusiva da vítima, nas hipóteses que o profissional da imprensa descumprir essa advertência sobre o acesso a áreas é, delimitadas em que haja um grave risco à sua integridade física. Então, em razão dessa decisão do STF, que está no informativo 1021, é que é, supostamente levou né, o, o, o Exército Brasileiro a tomar essa precaução, né, digamos assim. Mas o remédio condicional que nos importa aqui, que nos interessa, é o chamado mandado de segurança. Tá? Bom dia, Patrícia. Vamos lá, bem-vindo aí. Quarta questão, prova para da banca FGV também, né? Em razão de uma grave crise financeira que assolava a região. João estava muito preocupado de não estar tá conseguindo pagar suas contas. É né? normal, um brasileiro normal, né? Como todos nós. O que, ao seu ver, poderia acarretar a prisão? Prisão por não pagar as contas? Né? seria isso uma prisão civil? em razão disso consultou um advogado que o informou corretamente que a decretação da prisão civil por dívida e aí ele quer saber, né? questãozinha interessante também da banca FGV da possibilidade da prisão civil, né? prevista em nosso ordenamento jurídico. vamos lá, o que vocês acham dessa quarta questão? qual seria o nosso Gabarito, galera, toda já se manifestando no sentido de que seria alternativa B de bola. De fato, galera, a gente sempre importante destacar o quê? Que em que pese nós tenhamos né, é, previsto na Constituição, se você abrir a Constituição vai estar lá. Né, a prisão civil ela é admitida em caso do inadimplemento voluntário e inexcusável da obrigação alimentar, né, é, ou seja, o devedor de alimentos, a pensão alimentícia, se não houver o pagamento voluntário dessa obrigação, ele pode ser sofrer a prisão civil. Mas o depositário infiel, o que, que nós temos exatamente? Patrícia já colocou aí, o Pacto São José da Costa Rica afastou né, a possibilidade, tornou ilícita a prisão civil é, do depositário infiel. ok Então a adesão a tratados internacionais de direitos humanos, né, em nosso ordenamento jurídico, eu destaco ainda que costuma ser cobrado né, a... quando eles são incorporados. Né, com o status de emenda constitucional, é quando eles observarem as regras do processo legislativo para uma emenda constitucional. Ok? Caso contrário, terão o status supralegal, ou seja, eles são é, hierarquicamente superiores à lei, mas inferiores à Constituição da República. Então, quando não são incorporados com aquele quórum, vão ter o status supralegal, mas o fato é que a prisão civil hoje, né? Admitida pela jurisprudência apenas é a do devedor de alimentos. Ok com isso? Exatamente. Súmula vinculante 25, tá? É, ela é ilegal, qualquer que seja a sua modalidade, só sendo admitida no presente momento a, a do devedor de alimentos. E eu destaco: será que é possível isso? É possível a alteração de uma cláusula PETRA? Veja bem, só não se admite uma emenda tendente a abolir um direito fundamental, okay? E você abolir uma prisão civil é algo que não é não vem a abolir um direito à prisão, né Então muito pelo contrário, é algo vantajoso, então só não se admite emenda constitucional tendente a abolir um direito fundamental, como por exemplo, a criação da pena de morte né? se discutiu no passado, o princípio da presunção da inocência que dispõe a Constituição, ao trânsito e julgado da sentença. E aí, quando estavam querendo, né, em 2018, é, alterar, fazer uma emenda à Constituição, dizendo que era possível a prisão é, a partir da segunda instância. Fatalmente, essa emenda seria inconstitucional, ok? Então, aqui, prisão civil atualmente, galera, só a do devedor de alimentos. Para ampliar os direitos fundamentais, sim. E a gente fala, né, e destaca ainda que o artigo 5 nós temos um rol exemplificativo de direitos fundamentais que podem ser ampliados inclusive nos termos do artigo 5 parágrafo 3º, é, por tratados internacionais de direitos humanos. Beleza? Estamos junto? Show de bola. Como tivemos é alteração, né, fruto da reforma do judiciário, emenda 45 de 2004, que permitiu o que a introdução né, de mais um inciso da razoável duração do processo. E aí está caindo em concurso que, que essa razoável duração do processo só se aplica a processo judicial. Negativo. Processo judicial e administrativo. Beleza? Tamo junto. Show de bola. É, então, quarta questão. B de bola, vamos para a quinta questão. É, o prefeito do município beta sensível com a situação de Joana, pessoa extremamente competente, confiável é, e com elevado poder de liderança, estava desempregada. E aí ele decidiu aproveitá-la em sua gestão. Né? É, e aí foi e consultou o jurídico. Cara, eu quero dar uma moral ali para Joana, nosso cabo eleitoral, né? enfim, vai trazer muito voto para gente. E aí, o que, que a assessoria pode responder para acolher essa, essa pessoa, né? Então, quinta questão já está relacionada a cargo, emprego e função pública, cargo efetivo, cargo em comissão, função de confiança. Para solucionar né, essa questão, nós teríamos que fazer uma breve incursão né, no artigo 37 e seus respectivos incisos, né? Vamos lá, qual o gabarito que vocês apontam? Sem dúvida, né? A nossa construção ela flexibiliza. O princípio da obrigatoriedade do concurso público é através, né, dos cargos de chefia, direção e assessoramento, é possível que seja feita uma livre nomeação e assim como a exoneração nos cargos em comissão. Beleza? Temos ainda essa função de confiança, ela por sua vez ela é privativa dos concursados, dos integrantes de carreira, que não iria ser possível acolher essa cidadã é, nesse formato, porque ela estava desempregada. Se ela estava desempregada, ela não ocupava um cargo efetivo, beleza? Então, o que a gente quer aqui na questão de fato é a alternativa é vai ser o nosso gabarito. Servidor comissionado vai exercer um cargo de confiança e o servidor efetivo uma função de confiança. Então, a função de confiança. É, é algo privativo do concursado de carreira e o cargo né é o é possível no cargo em comissão o sujeito estar é, ainda que não pertença né aos quadros da administração sendo nomeado beleza alternativa e, é o nosso gabarito mais uma questão Prova desse ano para TJ do Rio Grande do Norte, para técnico judiciário, banca FGV. Vamos lá, ao ter negada a obtenção de um empréstimo em razão de alegadamente ter pendências fiscais com o município, Alfa, Maria compareceu à repartição competente, né, fatalmente do município, e solicitou uma certidão de inteiro teor. Das informações relativas a ela. Né? Só que esse requerimento foi indeferido, foi negado. De forma arbitrária e ilegal. Sob o argumento de que isso era sigiloso. E isso foi confirmado nas instâncias superiores administrativas. Né? É nessa situação, qual é a ação constitucional né? é... para Maria? Fez essa prova de, de técnico judiciário, Patrício Tiara se manifestou no sentido de que seria hábeis data. foi pro lado do mandado de segurança. É isso aí, galera. É, o gabarito foi de fato a alternativa A, até entendo o argumento do colega que divergiu apontando que seria, né, o mandado de segurança, né, é, que teria direito líquido e certo a esse acesso. Só que observe, a, reda, a própria redação do do mandado de segurança, ela é residual, ou seja, só cabe mandado de segurança quando esse direito líquido e certo não for amparado por habeas corpus ou habeas data. OK? Então, é, decisão do STF, que eu cito aí, né, acima, é, seria possível nós extrairmos que, de fato, é, assiste a razão ao examinador que colocou a bias data para esclarecer a pessoa física ou jurídica valores pagos a ele a título de tributos. Tá? Agora, a, a negativa da, do acesso à certidão é que poderia ser... É, questionado através do mandado de segurança. Beleza, galera? Tamo junto? Show de bola. Vamos para a sétima questão. Também dessa mesma prova, né? João, deputado estadual de uma assembleia legislativa do Estado-Alfa, pretendia fazer aliança com outros deputados estaduais, de modo a apresentar um projeto disciplinando as competências do TJ respectivo. Estado. Ao consultar a sua assessoria a respeito do âmbito normativo, em que matéria deve, deve ser disciplinada, foi corretamente informado que isso deve ocorrer no. E aí, galera? Competência do Tribunal de Justiça. Essa competência vai estar. Definida em que ato? there É sobre a questão anterior, a né? quem aponte inclusive é a súmula 2 do STJ, que não cabe habeas data se não houve recusa de informações. Mas aqui houve recusa, né? Então, em razão do caráter residual do, habeas, do, do mandato de segurança, é que é, se apontou né? o remédio seria o habeas data, tá? Mas é, destaque-se que ainda que houve alegação de informação sigilosa. Né? Então, essa informação não há de ser sigilosa em face da pessoa do impetrante. Tá? Então, sobre essa questão aqui né, atual, é a constituição estadual, né? Alternativa é, B de bola nos termos do artigo 125 da Constituição da República, nós temos o quê? Os estados vão organizar a sua justiça, tá? observados os princípios estabelecidos nessa Constituição. E o parágrafo primeiro fala que a competência dos TJs será definida na Constituição do Estado. Só que a Lei de Organização e Divisão Judiciária né, confere a prerrogativa da iniciativa da do próprio tribunal de estar encaminhando o projeto. Tá? Por isso que os deputados estaduais só podem mexer a nível de uma emenda à Constituição do Estado. Tá? Porque a competência para deflagrar uma alteração na lei de organização judiciária vai ser do TJ e não da Assembleia Legislativa. Beleza? Então, B de bola, a competência há de ser feita na Constituição do Estado. Beleza? Oitava questão... É? o que nós temos aqui em razão da grave crise financeira a continuidade de serviços públicos a cargo do Estado Alfa foi seriamente comprometida, daí decorrendo o um ajustamento de inúmeras demandas, especialmente pelo Ministério Público do Estado Alfa, com o objetivo de evitar o crescimento de demandas das demandas o Secretário de Estado sugeriu ao Governador do Estado que determinasse ao PGJ a elaboração de um parecer, no qual seria analisada de modo detalhado a situação e os pontos de tensão existentes é, em relação ao entendimento do MP. A sugestão do secretário de Estado mostra-se. Então se liga: será que é legítimo? Né? o governador do Estado determinar ao PGJ para confeccionar um parecer, será que isso é possível? Estamos falando de funções essenciais à justiça. O Ministério Público, o chefe do MP do Estado, ele é subordinado ao governador? Ou existe uma autonomia, uma independência, que alguns chegam a chamar de quarto poder, né? o MP? Que tem as mesmas prerrogativas dos membros do Judiciário. E aí, galera, o que, que vocês acham dessa oitava questão? Fala comigo. Oitava questão, mas espera aí, será que o MP também não pode se manifestar no plano extrajudicial? Tiara mandou a alternativa E. Nós vamos encontrar né, as atribuições do MP né, na nossa Constituição. E lembrando que, com o advento da Constituição da República, houve a separação da Advocacia Geral da União do MP. E. Né? os advogados né da união exercem um outro papel esse sim subordinados ao poder executivo tá? a defesa da fazenda pública né é, essa consultoria não é papel do mp isso é papel da advocacia pública beleza razão pela qual é, ofenderia a constituição né a gente Está achando que é papel do MP fazer esse tipo de consultoria. Ele vai promover ação penal, inquérito civil, né? ação civil pública, mas é, realizar a consultoria, vamos dizer assim, isso é vedado pela Constituição. Beleza? Então, exercer função que não é compatível com a sua. É, finalidade institucional encontra óbice na própria Constituição, ok? Então, nós vamos ter a alternativa E: o MP não exerce atividade de consultoria jurídica e de representação judicial, quem faz isso é a PGE, é a AGU. Beleza? Então, nas esferas né, municipal, estadual e, e federal. Não é papel do MP estar exercendo essa consultoria, beleza? Por isso, gabarito aqui vai ser a alternativa E. Tamo junto? Nona questão. Joana, prefeita do município Alfa, após reunião com os secretários municipais, decidiu que o município necessitava de uma empresa pública para prestar serviços de indiscutível relevância para a população. Ao consultar a PGM a respeito da forma de se criar uma empresa pública, mais especificamente sobre ser necessária ou não, a edição de uma lei, foi corretamente informado que. É... E aí, galera? Na banca FGV não está de bobeira não, demolidor, tá? Culpa não é sua não, fica tranquilo. Então nós vamos encontrar no texto condicional a questão que vai solucionar essa dúvida da prefeita, né? A prefeita quer saber o que, que eu tenho que fazer, né? Consultou lá a PGM para criar uma empresa pública. Tem que ser por lei, né? Ou não, basta um ato administrativo, né? É... Como é que vai ser isso aí? Isso aí, a galera já se manifesta no sentido da autorização há de ser feita por lei. Nos termos do artigo 37, inciso 19. Se liga, somente lei específica pode criar uma autarquia. E autorizar, né, o examinador ele explora muito isso, criar, autorizar. Né? Então, para criação é de autarquia. Para autorização é de uma empresa pública, sociedade, economia mista e fundação. E lei complementar vai definir a área de atuação. Então, na administração indireta, nós temos o que? A fase, fundações, autarquias, sociedade, economia mista e empresa pública. Tá? Então, nós temos a criação da autarquia e a autorização das demais. Estamos juntos? De bola. Parabéns aí galera que está acertando. Destaco ainda né que empresa pública é pessoa jurídica de direito privado, assim como sociedade e economia mista, né é, são criadas, é, são autorizadas né, por lei para prestar serviço ou para explorar atividade econômica e um capital inteiramente público. Então, as pessoas jurídicas de direito privado são autorizadas por lei, têm patrimônio próprio. Né? Seus bens são penhoráveis. Então, aqui a gente está dando meio que um resuminho né? de empresa pública. Tá? Pode adotar qualquer forma societária, não goza de privilégios fiscais que não se estendem ao setor privado. Tá? Se prestar serviço público, não se submete ao regime falimentar. Aí seguem os exemplos. Né? Caixa econômica, Correios, são empregados públicos, o né? destaco ainda. Beleza? Não são estatutários, ocupantes de cargo efetivo décima questão O que nós temos uma questão muito interessante que eu vi aqui na prova para MP do Ceará. Banca Cebraspe. A figura do PGJ, ela não se confunde com a do PGR, né? O formato é totalmente diferente, tá? De um quando comparado ao outro. Você sabe essa diferença? Essa aqui tá certa ou tá errada, Né? Passa pela Assembleia Legislativa o nome do PGJ? Ou isso só acontece com o PGR? Vamos lá, décima questão. Numa prova de tribunal é perfeitamente possível isso aqui ser cobrado. A diferença do PGJ para o PGR. Tá? Não há uma simetria. Beleza? Décima questão. A Tiara marcou errado, Natália seguiu. É isso aí, galera. Tá errado. Na verdade, isso acontece com o PGR, tá? Mas o PGJ Olha lá, o 128, parágrafo 3. Tem uma lista tríplice. Uma lista tríplice dos integrantes de carreira. Ou seja, não passa pelo crivo do legislativo no âmbito dos Estados-membros. Tá? Então, o MP, o próprio MPE, vai encaminhar ao governador três nomes. Escolhe aí, irmão. E tem uma outra diferença para o PGR: no PGJ é permitida uma recondução. Anota aí, por favor o PGJ lista tríplice governador escolhe ou seja a Assembleia Legislativa não participa exatamente Jara. é já o PGR vai para o Senado você lembra disso o presidente escolhe livremente não tem lista tríplice né? mas passa pelo Senado Federal ok então é, e o PGJ, perdão o PGR é permitida a recondução. Anota aí, o PGR passa pelo Senado, tem que passar pelo Senado, né? E é permitida a recondução. Enquanto que no PGJ é permitida uma única recondução. Ou seja, é completamente diferente o formato, né? Então, de acordo com a jurisprudência suprema, a nomeação do PGJ não está sujeita à aprovação da Assembleia Legislativa. Basta escolher um dos três e acabou, Tá? Então, a exigência prevista em Constituição Estadual de que tem que submeter o nome né, ao Legislativo ofende a Constituição. Tá? Em razão da redação da Constituição da República. única exigência é a lista tríplice. Beleza? Bora para a próxima. Compete originalmente ao TJ julgar a ação popular. Que tem a finalidade de impugnar ato do governador do Estado. Vamos lá? Mais uma questão, Banca Sebrasp. Será que a ação popular também tem foro privilegiado ou foro por prerrogativa de função? O foro privilegiado ou por prerrogativa de função confere né, é, a, a que as ações devam ser. De competência originária dos tribunais. Né? Então, a décima primeira questão. O que, que vocês acham aí? Tiara, fala comigo. décima primeira questão tá certo ou tá errado galera tá errado né sabe por quê? foro por prerrogativa de função é relacionado à ação penal tá não tem nada a ver com a ação popular ação penal confere o foro por prerrogativa de função por exemplo o prefeito é julgado pelo TJ o governador pelo STJ deputado federal senador presidente são julgados pelo Supremo Tribunal Federal nos crimes comuns tá mas ação popular não não é uma ação penal é uma ação civil razão pela qual não há se falar em foro privilegiado Ok tá lá? Competência para processar e julgar a ação popular contra ato de qualquer autoridade, tá? estão sob a jurisdição dessa corte. Originalmente é do juiz de primeiro grau. Tá? Então a competência para julgar a ação popular é do juiz de primeiro grau. Tamo junto? Décima segunda. Décima segunda questão. O que, que nós temos? A partir da Constituição de 88, o provimento de função pública somente ocorre com aprovação em concurso público, de provas ou provas e títulos. Tá certo ou tá errado, galera? Vamos lá. E aí, décima segunda. Exatamente, galera. Exatamente. Né? Ou seja, não nem sempre, né? Nós teremos os concursados. A regra geral, 372, fala que a investidura em cargo ou emprego. Depende de prévia aprovação em concurso público, mas logo em seguida flexibiliza, flexibiliza para os cargos em comissão, beleza? E observe que não está falando em função né, pública, que existem funções em que não há concurso, né? como por exemplo, nós vamos ter o que? É, mesário, jurado, né? cargo em comissão, beleza? Estamos juntos então? Errada a afirmação, isso aí estava mais tranquila, né? É... Vamos ver isso aqui. Constituição do Estado do Amazonas dispõe que, para decidir sobre a perda do posto e da patente dos oficiais da graduação das praças com estabilidade, assegurada pela PM e o bombeiro do Estado, quando se trata de uma pena acessória decorrente da condenação por crime militar, compete a quem? Quem é competente para julgar os crimes militares, né, e a eventual condenação. Exato, Patrícia, tem ainda os temporários, né, os temporários podem se submeter a processo seletivo simplificado, né, o cara quer ser oficial do exército temporário, pode ficar até oito anos, análise de currículo, né, é, ou a regra geral para quem pretende ficar o resto da vida, né, se quiser, no cargo ou emprego público, concurso um público de provas ou provas e títulos, nos termos do 37.2 da Constituição da República. Né? Então agora, décima terceira questão, que nós temos? A competência para julgar os crimes militares. Condenação por crime militar de quem? a né? então, competência para julgar crime, né? naturalmente, é a do poder judiciário, né? Então ali a gente já vê algo MP não, governador não, assembleia legislativa muito menos, corregedoria geral também não, tá? Então nós vamos ter por exclusão alternativa A, né? Ou seja a competência para a Constituição do Estado, a respeito da perda da função, mesmo a respeito da perda da função, vai ser do Tribunal de Justiça do Estado do Amazonas, porque o Estado do Amazonas não tem um TJM. Beleza? É... Como funciona o concurso de provas e provas e títulos? Cara, é o que a gente está acostumado aí, ou seja, o cara faz prova para magistratura, para se tornar juiz, promotor, defensor. Ele vai fazer uma prova objetiva, uma prova discursiva, prova oral e a prova de títulos vai ser o quê? O cara tem aprovação em concurso, o cara tem publicação, né? tem livro publicado, artigo científico, ele tem é, mestrado, doutorado, isso que é a prova de títulos. No próprio edital vai estar constando ali quais são os títulos e qual é a pontuação de cada um dos títulos. Então tu empatou com uma pessoa, só que tu fez mestrado, né? Você tem livro publicado, então você vai passar na frente dessa pessoa. Isso que é as provas de títulos, né, digamos assim. E a prova é prova objetiva mesmo, discursiva. Beleza? Tamo junto, então. Essa questão 13 terceira alternativa A. É isso aí. Tá? É o Tribunal de Justiça que só o Tribunal de Justiça que pode decretar a perda do cargo, né, do militar. Estamos junto, 14 quarta questão, né, é... a Constituição Federal veda a criação de diferenciações, né, entre brasileiros e estrangeiros em relação à investidura de cargo, emprego e função. A Constituição proíbe diferenciar brasileiros e estrangeiros quanto à investidura. Tá certo ou tá errado, galera? Errado, né? A regra geral é o que é que a Constituição assegura aos brasileiros, né, serem investidos caso aprovado em concurso público. Os cargos são assegurados aos brasileiros e estrangeiros na forma da lei. Beleza, então aqui a gente não pode dizer que é isonômica. A questão apenas excepcionalmente, se houver alguma lei prevendo, é que o estrangeiro pode é, ocupar um cargo, mesmo assim os cargos existem cargos privativos de brasileiro nato como presidente da câmara do senado presidente da república oficial das forças armadas né carreira diplomática ministro da defesa então a gente não pode afirmar que há uma isonomia entre o brasileiro e o estrangeiro no provimento de concurso público beleza ou de certos cargos exatamente errada a questão décima quinta questão Servidor estável pode perder o cargo, mas nessa hipótese tem direito à indenização na razão de um mês, é, uma remuneração por ano de serviço. E aí, 15? Tá certo ou tá errado? Galera, realmente isso aqui foi o examinador foi longe, né? Mas a resposta está correta, tá? A gente sabe que, com o advento da emenda condicional 20, né, ampliou-se as hipóteses de perda do cargo do servidor estável. Né? Então, nós tínhamos duas hipóteses, passamos a ter quatro, tá? Nós tínhamos é, processo judicial, julgado, sentença judicial, julgado, Avaliação, é, perdão, sentença judicial, PAD, processo administrativo disciplinar, assegurado contraditório e ampla defesa. Tínhamos só duas previstas originalmente na Constituição. Com a reforma administrativa de 98, nós dobramos, né, Passamos de duas para quatro. Qual seria a terceira? Avaliação periódica de desempenho, ou seja, mesmo servidor estável Desde que, em lei complementar, se assegure o contraditória ampla defesa, ele pode perder o cargo nessa avaliação periódica de desempenho negativa. E uma quarta situação de perda de cargo está relacionada à lei de responsabilidade fiscal. Alcançado o limite prudencial, é possível que a administração pública faça o quê? Ela desligue servidores estáveis. E aí, como a gente não tem FGTS, a gente tem direito a uma remuneração por ano. Olha só o que diz o 169. Tá? É, da Constituição no parágrafo 5: O servidor que perde o cargo terá direito à indenização de um mês por ano de serviço. Tá? Então, é, é uma questão que o examinador, Banca Sebraspe, Prova para MP, né? tem direito a uma indenização de um mês por ano de serviço. Questão interessante, pouco cobrado. Né? Tamo junto? Décima sexta questão. Olha lá a questão envolvendo aquela diferença né, que você encontra do PGR para o PGJ, tá? Quero saber se está certo, tá errado, se é a mesma coisa, se não é. Já vimos que é, é diferente, né? E aí? Décima sexta questão. É, aqui não chega nem a ser punição, né, Patrícia? Na verdade é o cara, é, aquela ente da administração, é, se descontrolou financeiramente. E ocorrendo né, o descumprimento da, da lei de responsabilidade fiscal, nós vamos ter essa situação. Então, a décima, sobre a décima sexta, né, a gente viu que não, não há o princípio da, isome, da simetria. O PGR tem um formato, ele pode ser reconduzido várias vezes, é permitida a recondução. O PGJ é permitida uma recondução. O PGR, ele tem que ser aprovado pelo Senado, a sua indicação e não tem lista tríplice nenhuma. E o PGJ vai constar de uma lista tríplice e não tem que passar pelo Senado. Não tem que passar pela Assembleia Legislativa, tá? Então não tem sabatina do PGJ, mas tem do PGR. Ou seja, é completamente diferente. Beleza? Estamos junto, 16, então errada, né? Conforme já expusemos em questão anterior o né? é, PGJ não é sabatinado, é, ou seja, basta que ele seja indicado né, entre os três nomes para o governador escolher um, o PGR vai ter que passar pela sabatina, tá? o PGR pode ficar os oito anos ali, né, enquanto ele ficar sendo é, contar, né, e algo até meio estranho, né, o PGR ser amiguinho do, do presidente, né, mas ele pode ficar sendo reconduzido, é permitida a recondução enquanto que no PJJ é permitida uma recondução beleza? então anota isso aí que já caiu e pode cair novamente, questão típica assim de tribunal para derrubar candidato né? essa é a anterior lá do artigo 69, tranquilão 17 sétima questão vamos avançando, caminhando para o final do nosso encontro, quem estiver gostando comenta e curte aí né? Lembrando, sou o professor Aloysio Medeiros, estou né? sempre dando dicas aqui no meu canal, né o professor Aloysio Medeiros, no YouTube. Tá? Vamos lá? Então, o que, que nós temos aqui? Ele quer a situação que ofende o artigo 5. Questão que ofende o artigo 5, o que, que nós vamos ter? Né? Considerando o disposto na Constituição Federal, alternativa A: cumprido o mandado judicial de prisão às 9 da manhã, dentro da casa do réu. Perfeito. É durante o dia, a ordem judicial dispõe a Constituição. E 9 nove da manhã é durante o dia. O que, que é noite? Lei de abuso de autoridade, artigo 22, nós encontramos a definição agora positivada, prevista na lei. Das 21 mais 5 é noite. Beleza? Tamo junto? O é, que mais? A, não ofende. B, policial, sem ordem judicial, entra em domicílio à noite para. Prisão em flagrante, ok. Prisão em flagrante é qualquer hora do dia ou da noite. Imagina o cara não. É, tá vendo o cara praticando um feminicídio, matando a mulher? Não, não vou entrar porque é de noite. Isso aí não existe. Beleza? O que mais? Não, não, só YouTube. Tá? É, então, a segunda alternativa não ofende a Constituição. Terceira. Muito cobrado, suspensão. A diferença para dissolução. A suspensão basta uma atividade, uma decisão judicial. A suspensão é uma natureza provisória, né? não é algo definitivo. A dissolução exige o trânsito em julgado. Então está correta também a C. Né? Não ofende a Constituição. Beleza? É... D de dado. Ordem judicial, ordem de prisão civil por dívida, de alimentos, ok, também não ofende a Constituição. Então, o que nos resta? A alternativa é: né? ou seja, o grampo, né? digamos assim, a escuta telefônica, é da autoridade judicial em processo criminal, ok? Alternativa é: é inviolável o sigilo da correspondência, das comunicações telefônicas, salvo né, por ordem judicial nas hipóteses de investigação criminal. Dissolução, perfeito. Patrícia, trânsito julgado. Suspensão, decisão judicial. 18ª questão, o que, que nós temos aqui? É, direito, constitucional. Sempre cai uma questãozinha, né? Artigo 7 da Constituição. E aqui a Banca Vunesp é interessante, né? Cheia da maldade, cheia da pegadinha, né? E ela vai apresentando em pegadinha em todas elas, menos uma. Qual que seria a correta? Vamos lá. 18 a questão. Exatamente, Carla. Reserva jurisdicional. Lembrando que, é, para proceder né, a algo mais invasivo, como o mandado de busca, como a, a, a escuta, né, a interceptação telefônica, tem que ser o juiz. Né? É, por incrível que pareça, em relação ao sigilo bancário, né, as CPIs têm essas prerrogativas, né? mas não podem fazer interceptação. Podem ter até acesso a conta do sujeito, do investigado, mas não grampear só juiz mesmo. Então, é... 18ª questão, o colega já apontou ali, de fato, gabarito dedidado. As demais, vamos ver o, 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 o que está errado. Participação nos lucros é desvinculado da remuneração. A relação de emprego, ela é... é vai proteger contra a dispensa arbitrária sem justa causa. Tá? A licença gestante 120 dias. E a jornada em turno ininterrupto é reduzida, é de 6 horas. Beleza? Então, alternativa de dado é o nosso gabarito. Cargo público privativo de brasileiro nato. Já até falei nesse encontro agora. Né? É... Vamos lá. Quem que tem que ser brasileiro nato? Nós vamos ter o famoso mnemônico, né? Mp3.com presidente e vice da república, da câmara, do senado, ministro do supremo, né? Carreira diplomática, oficial das forças armadas e oficial é, é, e ministro da defesa. Ministro da justiça não, tá? Muito cuidado. Então alternativa A, décima nona, A. E eu chamo a sua atenção, olha só na tela aí, há algumas funções, funções em que também são é, consequência das primeiras, né? E outras temos novidade aí. Ó, o presidente do CNJ, ele é o presidente do Supremo, e os todos os ministros do Supremo tem que ser brasileiro nato. O presidente do TSE é, é ministro do Supremo, por isso ele tem que ser brasileiro nato também. Já vi questão de tribunal jogando essa informação aí para tentar te derrubar. Tá, temos ainda mais a informação de seis membros do Conselho da República e o proprietário de empresa jornalística de radiodifusão. Então, tá aqui amarradinho todos os cargos privativos de brasileiro nato alternativa a estamos juntos vigésima questão isso aqui é óbvio que vai cair questão relacionada a direitos políticos né direitos políticos vai cair na tua prova de eleitoral de tribunal eleitoral óbvio que vai né e a gente lembrar o que a galera que tem o voto facultativo né eu sempre falo meu pai ficou muito feliz quando é, fez 70 anos, que aí ele não era mais obrigado a votar. Tem gente que até com 90 e tantos anos, 100 anos, vai votar. Mas tem muita gente que quer se libertar né, desse fardo para muitos, fruto da decepção né, com os políticos. Mas é facultativo para o analfabeto, maior de 70, e a, a, os adolescentes, 18 aos, é, dos 16 aos 18. Tá? Beleza? E o cara do serviço. É, é, militar, né? Aos 18 anos, o conscrito também não pode se alistar. Dito isso, nós vamos ter o que? Gabarito C de casa. tá? Tanto brasileiro nato naturalizado, o voto é obrigatório. O alistamento eleitoral está previsto no artigo 14 da Constituição que recomendamos a leitura. Você tem que saber. tá? A quem é obrigatório e a quem é facultativo. Beleza? Então, vigésima questão: C de casa. Estamos juntos? É, 21ª também muito cobrado em concurso para tribunal. Está né? relacionado à carreira da magistratura. Tá, eu, caiu no meu concurso para o tribunal, é, sempre vai estar tá caindo algo relacionado à magistratura. Né? Você quer entrar para Poder Judiciário, tem que saber o que acontece lá para os caras serem promovidos. Isso está no artigo 93 da Constituição Federal. E também vamos encontrar na 21, né? Também vai ser o gabarito. Vamos lá. Ele vem colocando coisas erradas, né? O gabarito também vai estar tá ali. A regra é o que? O sujeito tem que ser promovido de entrância para entrância de forma alternada. Antiguidade e merecimento. E é obrigatória a promoção do juiz que figure três vezes consecutivas ou cinco alternadas na lista de merecimento. Tá? E essa promoção, o cara tem que estar tá entre os 20% mais antigos, né? ou seja, da quinta parte da antiguidade da lista. Tá? Então, aqui a gente vai ter como correto, é, porque ele preenche todos os requisitos. Tá? Por isso, ele tem que estar tá, é, alternativa C é o nosso gabarito. 22. Desembargador cometeu crime de responsabilidade. Olha só, tribunal adora isso, em falar em foro por prerrogativa de função. É isso aí, promoção por merecimento, artigo 93 também cai de montão, né? Veja, isso aqui foi prova do TRF, tá? Então, vamos lá, agora para técnico judiciário também do TRF. Vamos lá, desembargador, Banca Sebrasp. Crime de responsabilidade. Desembargador vai sempre a gente colocar o quê? É, o andar de cima. Acima do Tribunal Regional Federal tem o STJ. Beleza? Então compete ao STJ julgar nos crimes comuns. Governador, vice-governador, desembargadores dos TJs, membros dos tribunais de contas. Olha que interessante, anota aí. O membro do TCM também é julgado pelo STJ. Beleza? Então, tá errada aí a questão. 23 papel do CNJ também vai cair a composição e qual o papel. A gente costuma falar que o CNJ, né, a galera do preparatório brinca, né? Corno não julga. Corno não julga. O CNJ não exerce função jurisdicional. Tá? Alternativa A: todos os órgãos judiciários estão sujeitos ao controle? Não, o Supremo não está sujeito. Supremo não está sujeito por isso que está errada a primeira afirmação. Tamo junto? É... E as duas outras estão corretas, tá? É... Beleza. Então vamos lá. 23 terceira, perdão, a primeira está incorreta, a segunda também está incorreta. O CNJ não exerce Jurisdição, acabei de falar, e a C, perdão, e a terceira, a terceira que está é a única correta. Beleza? Então, com isso, gabarito C. Só a terceira está correta. Beleza, galera? C de casa. 24a questão. Lembrando que o Tribunal de Contas não pertence ao poder judiciário é muito cobrado também em concurso, né, de tribunais, quais são os órgãos que não pertencem ao Poder Judiciário. Tá? Então, aqui nós vamos ter o quê? Tem autonomia, não é subordinado ao Congresso Nacional, tem competências próprias que são exercidas de forma autônoma. Gabarito da 24. Portanto, de dado. Beleza? Tamo junto? Artigo 71, também recomendo a leitura. 25. Direitos e garantias fundamentais. Ele quer a correta. A correta. O que, que nós temos aqui? Alternativa A. Tá errada, né? Ele quer a correta. Porque é tráfico e não crime hediondo. A B. Está errada, porque fala ali, né, depositário infiel. A C, é nulo o PAD contra servidor que não foi assistido por advogado. Também está errado. A D, nas empresas com mais de 200 empregados é assegurada a eleição de um representante. E a E é o nosso gabarito, beleza? Artigo 8 da Constituição da República. Tamo junto? 26ª né, e última questão. Diante do que dispõe a Constituição sobre Direitos e Garantias Fundamentais, o que nós vamos ter aqui? É a todos assegurado, independente do pagamento de taxa, obtenção de certidões em repartições públicas, para a defesa de direitos e esclarecimento de situações de interesse pessoal. Está correto. 26 sexta questão. O pessoal está tirando onda, é isso aí. É, Súmula vinculante 5 do STF. É, 26 sexta, alternativa A. Se liga aí no que está que errado. Né? É, B. Existem sim hipóteses de. É, que é possível ingresso no domicílio, flagrante, desastre prestar socorro e durante o dia ordem judicial. B, é vedada a criação de tribunal de exceção e aqui ele está dizendo que é possível a criação de um tribunal. Beleza? É... D, razoável duração do processo. Aqui eu falei com vocês no começo do nosso encontro, é no processo judicial e administrativo. E a e na verdade está falando de mandar de injunção beleza estamos juntos galera com grande satisfação agradeço aí mais uma vez a oportunidade do Alfacom e agradeço estar com vocês é, comentando questões de concurso de tribunais de carreiras policiais para você que está nessa caminhada aí fiquem com a gente forte abraço professor Luiz Medeiros estamos juntos sempre aí valeu até a próxima quem gostou, curte e comenta, tá? Abraço, valeu!